Fala pessoal, beleza? Bom, o vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o som original do Sandero, tá? Um ponto importante é que esse é o meu terceiro carro e nos outros dois, que o primeiro foi um Corsa, né, do modelo mais recente, deixa eu acender aqui de novo, e o segundo foi o Gol, que vocês conhecem muito bem, eles não vieram com o som original, o Sandero veio. Então eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês como é o som. Eu fiquei bastante surpreso com a parte de graves, porque eu não sabia antes, mas também não era um fator decisivo. Os alto-falantes do Sandero, eles não são de 6 polegadas, eles são de 5 polegadas. E o lugar onde vão os alto-falantes traseiros é na porta, né? Muitos carros são assim, acho que a maioria. O Gol que era diferente, era do lado do tampão, né? Lado esquerdo, lado direito e o tampão no meio, mas o Sandero é na porta, tá? E o grave é muito interessante para um alto-falante original e para uma... não é multimídia, né? Para um rádio original, ele é completo, tem Bluetooth e tudo mais. Mas eu já tenho algumas ideias de melhoria aí, vou compartilhar com vocês no final desse vídeo, tá? Então fiquem ligados, eu vou mostrar agora as músicas de teste de sempre, tocando no som sem as configurações. Por que eu disse configurações? Esse rádio, ele tem alguns ajustes simples de áudio, que seriam eles: aumento ou diminuição dos graves e também dos agudos. Além disso, é possível mexer no balance e no fader, ou seja, jogar o som todo para frente ou todo para trás, todo para o lado esquerdo ou todo para o lado direito, beleza? Basicamente, esses são os ajustes que o rádio oferece. De qualquer forma, ele tem um desempenho ok, razoável, para quem vai andar com o carro de vidros fechados, ou seja, ar-condicionado ou não, né, no frio. O som é interessante, até o volume 18 escuta muito bem. Só que quando você aumenta para o 19, para o 20, você quer ouvir um pouquinho mais alto ou com os vidros abertos, ele começa a distorcer, tá? Mas, de qualquer forma, tem um bom desempenho. Para um som original, legal, né? Então eu vou mostrar para vocês tocando, chega de falar, né? Vou mostrar aí para vocês tocando, beleza? Eu vou colocar as músicas que eu costumo usar nos meus vídeos, músicas sem direitos autorais, pra gente não ter nenhum tipo de problema em que o vídeo, numa parte dele, fica todo mudo, né? E vamos ver como é que se sai o rádio aí, beleza? Bora lá, eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar o rádio pra vocês, espera aí. Então a gente tá aqui diante do rádio, aqui eu vou ligar o flash. Com flash não fica tão agradável, na verdade, eu vou desligar ele. O que será que vai acontecer? Eu tenho muito receio. Esse rádio, quando você liga o carro, ele já liga, ele tá ligado no pós-chave. Conectou aqui no meu telefone. Eu vou agora cortar o vídeo, porque quando eu colocar a música, vai parar o vídeo, pera aí. Bom, voltei aqui, vou dar play na música. Isso aqui parece o botão de volume, né? Mas na verdade, não é. Isso aqui é para mexer no menu. O volume é aqui, tá, ó. Então vou deixar no volume 20, vamos ver se vai distorcer. Se distorcer um pouco abaixo, para vocês poderem acompanhar a qualidade aí. Vou dar apagar a luz aqui. Não, vou deixar vocês mesmo, para vocês enxergarem um pouco. Vamos lá dar o play aqui. Standing in the cold, cold rain, I don't even feel the pain. Anything to step away, I know we could both do better. Wish you would have left me here, now I'm just controlled by fear. What's the point in our reflection if you never look in the mirror? Counting the days until
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already are addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love. Artificial love. You believe me that I'm a lonely soul? You love me. I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? You love me. I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Takes time, lost that shit. So how when you hit that shit, you want that kid. You paint these black, but you don't wanna hit it. Don't worry about this. Don't die, things you wish when you in that place. You want that kid, you want that kid. You think so you believe that I'm a lonely soul? You love me. I've been searching, always wanted more. Bom, pessoal, deixa eu vir aqui pro meio pra ficar a iluminação melhor. E aí, o que vocês acharam? Digam aí pra mim nos comentários se vocês acharam o som bom ou não. Detalhe, agora que eu aumentei os agudos, eu não tinha feito esse teste, por incrível que pareça, só os agudos e aumentar os graves, nessa música ficou agradável, tá? Mas um ponto importante é que em outras músicas que eu escuto no dia a dia, principalmente pop rock, né, punk rock, não fica tão agradável, tá? Mas eu não sei se vai dar pra vocês perceberem, mas o grave desses alto-falantes é muito legal, muito bom. Então qual é a ideia mirabolante que eu tive? Cara, eu vou tentar usar os alto-falantes da porta, como porta traseira, né, melhor dizendo, como subwoofers, os alto-falantes da frente como mid-bass e acrescentar um par de tweeters nesse sistema. Como é que eu vou fazer o corte do subwoofer para os alto-falantes traseiros? Alto-falantes traseiros. Aí que tá o pulo do gato. Eu comprei um aparelho que, na minha opinião, é um dos melhores Pioneers que já foram vendidos no Brasil, tá? Eu vou mostrar para vocês, eu vou fazer um unboxing, mostrar os detalhes, obviamente, eu sempre faço isso. Então, assim, ele vai ser a minha ferramenta secreta, né, com o modo rede e tudo mais, para poder fazer essa experiência, digamos assim. Porque eu, particularmente, gostei dos graves dos alto-falantes. E, nesse momento, eu não tenho subwoofer aqui em casa para colocar. Eu tenho um módulo de 1800 RMS, eu tenho um equalizador para o módulo de subwoofer, mas não tenho um subwoofer, tá? Acontece. Assim como eu também não tenho um kit duas vezes e também não tenho um módulo para voz. Sim, eu já vendi o JL, né? Tive uma proposta e fiz a venda dele, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você assistiu esse vídeo por estar procurando algo referente ao som do Sandero, diga aí sua opinião sobre o som do carro. Pode ser sobre o Sandero, que é o meu modelo aqui, né, 2012, pode ser dos modelos mais novos, o Sandero RS, o GT Line, o Stepway. Conta aqui nos comentários o que vocês acham do som, e se vocês querem ver o que vai dar, continue acompanhando os vídeos no canal, beleza? Se você gostou do conteúdo, se inscreve. Se você conhece alguém que tem um Sandero, alguém que gosta de som, compartilha o vídeo com eles, deixa o like também. E é isso, beleza? Obrigado a todos que vêm acompanhando o canal. Teve essa pausa de alguns dias aí, quase um mês, mas estamos de volta com força total, beleza? Então um grande abraço aí, uma boa noite, um bom dia ou uma boa tarde, não sei o horário que vocês estão vendo esse vídeo. Fiquem com Deus, até o próximo, valeu, falou!